Então, pessoal, vamos fazer hoje uma barra bem grande aqui de sabão de coco, porque eu uso sabão de coco para tudo, né, gente? É para o cabelo, é para as mãos, é para isso, é para aquilo, é para. Enfim, eu sou a louca do sabão de coco aqui. Então, resolvi inventar, criar um sabão de coco aqui para mim, porque não dá, gente, comprar tanto sabão de coco. Prefiro fazer logo. E para isso, eu escolhi fazer uma misturinha. Bem, gente, para isso eu vou usar esses produtos aqui, que são os que eu compro, eu tenho um acesso mais fácil. Eu gosto desse sabão de coco aqui, que tem um cheiro muito gostoso. Ele não é glicerinado, tá, pessoal? Essa receitinha que eu faço, a base não é glicerinada. Então, eu vou usar aqui esse Dove aqui, que ele é um Dove de coco, né? É, claro que se o sabão ser de coco, tem que ser um Dove de coco. E eu vou usar esse sabão aqui comum, ele é um sabão comum, tem 200 gramas, tá? E eu vou usar o bicarbonato de sódio, uma colher de sal também. Vou usar umas gotinhas aqui dessa essência de coco e 2 colheres de leite de coco. Mas o leite de coco aqui é opcional, tá? E a essência também. O primordial aqui é os sabões. Eu já ralei aqui as duas barras, o sabão de coco e o sabonete de coco. E aí eu coloquei 1 litro de água e desmanchei ali ao fogo, tá, gente? Fui mexendo e desmanchando até desmanchar tudo. E aí tudo desmanchadinho já, os dois sabões, o sabonete Dove e o sabão de coco. Eu coloquei aqui um pouquinho só, é tipo assim, você vai usar, se for fazer, usa assim 2 colheres só do leite de coco. É bom não usar muito, senão ele não vai endurecer. Uma colher, 2 colheres é o suficiente, tá? E aqui é só misturar. Coloquei 40 gramas de bicarbonato e coloquei também aí uma colher de sal. É só isso, gente, a misturinha. E depois aqui arrumei e deixei secar durante 6 horas, tá? E ele ficou perfeito, maravilhoso. Só que ele criou uma aguinha no fundo, tá? Essa aguinha é justamente 1 litro de água que eu coloquei, porque o sal ele ajuda com o bicarbonato a solidificar. E aí a água vai tudo pro fundo com sal e eu joguei fora. E aí ficou essa natinha também, que eu vou fazer uma outra receitinha que será o próximo vídeo, tá? E agora aqui vamos logo cortar. Tá? Ela me rendeu aqui 8 barrinhas, tá, gente? E essas barrinhas aqui vão me servir muito, porque eu uso muito sabão de coco, né, pessoal? É pro cabelo, é sabonete, enfim, sabão líquido para lavar roupas delicadas e tudo mais. E aqui está o sabão de coco, ele ficou muito gostosinho, cheiro maravilhoso. E agora que cortei, é só deixar ele secando. Aí, deixar aqui mais ou menos uns 5 dias secando, depois eu vou embalar. Pronto, aí está. Se gostou, compartilha.